Então, gente, hoje o vídeo eu vou mostrar como que eu fiz aquela capinha personalizada com as blogueiras. Muita gente me perguntou como que eu fiz. Então, eu vou ensinar como que faz capinha personalizada. É muito baratinho, coisa simples que você vai precisar e fica linda, ó. Você pode usar qualquer tema que você quiser. Então, pessoal, como vocês podem ver aqui, meu celular é o Grand Prime. Eu vou fazer a capinha traseira para ele. E o tamanho dele é 7 por 14, a traseira dele aqui. Lembrando que você tem que deixar depois um espaço para fazer essas partes aqui que vai ficar livres para tirar foto, flash e o som, tá legal? O próximo passo é você comprar uma capinha transparente para o seu celular. Tipo essa daqui, ó. Aí depois você vai ter que usar um programa de edição de imagem. Eu vou usar o Photoshop, que eu sei usar ele, sei mexer nele há muitos anos. Aí você vai pegar, vai colocar o tamanho da sua capinha e vai fazer a arte que você quer colocar aqui atrás. Eu vou fazer o passo a passo agora no computador para vocês verem como é que é. Vou fazer uma capinha simples só para vocês terem noção de como que funciona. Então, meninas, com o Photoshop aberto, eu coloquei o tamanho. Selecionei a imagem que eu ia usar de fundo. Escolhi essa simples só para teste mesmo. Aí selecionei esse ursinho para colocar atrás, para dar um charme a mais. Lembrando que você tem que deixar um espaço para fazer a parte do áudio, do flash e da câmera.
Então, aqui tá a minha capinha. Aí eu vou pegar a foto e vou colocar dentro dela. Aí tá vendo esse espaço aqui do flash, da câmera? Então, aí eu vou fazer o recorte nessa parte. Eu vou usar a caneta para riscar.